Bom dia para nós, bom dia para nós. Mais um Fica a Dica, mais um dia da semana, mais um dia de batalha, um dia de luta e também um dia de brigas, né? As brigas são necessárias, não brigas físicas, mas esses embates, né, que são momentâneos, mas que servem pra, na batalha, servem para a luta. Quer dizer para vocês que uma das grandes batalhas que nós temos que enfrentar toda manhã é entender como acordar melhor. Você dorme, você harmoniza seu corpo em relação aos hormônios que você, né, amanhece com eles mais equilibrados. Mas como você acorda? Você acorda com soneca, tocando, você desligando, ligando, desligando, já é a primeira briga do dia. Isso não é bom. Seu corpo tem que entender que acordar é bom e não adiar, né, aquele momento por algum motivo. Ah, estou cansado. Você já amanhece naquela aura. Você já deve ter passado por isso, eu já passei por isso, a gente percebe. Então, quer dizer, acordou, abriu o olho, gente. Respira, agradece o dia, agradece o fato de você estar vivo. Eu já disse aqui que muita gente morre de uma noite para outra, muita gente perde sua vida de uma noite para outra, não vai acordar. E só o fato de a gente estar acordando, a gente já venceu mais uma batalha. Uma batalha que a gente não percebe muitas vezes, mas que ela é essencial para a gente continuar a nossa vida. Segundo ponto, agradeceu, mano. Agradeceu. Respirou, levanta, dobre sua coberta, arrume sua cama. Já dá a sensação de que você fez algo produtivo, tá certo? Higiene pessoal, toma seu banho, escova seus dentes. E aí, você tem que alimentar seu templo, o seu corpo. E para alimentar o corpo, você tem que escolher, sabe, aquilo que não seja prejudicial. Então, gordura, muita gordura logo pela manhã, bebidas açucaradas, coisas industrializadas. Você olha e você já sabe. Eu estou aqui colocando, mas você já sabe que o que a gente bate o olho, já sabe, mano, isso não é bom para mim, mas você vai. Porque o nosso corpo é 95, quase 95% distinto, mano. E a razão, aquilo que a gente equilibra é muito pouco. Então a gente faz tudo automaticamente. Para pensar, porque o seu alimento é tudo, é o seu combustível. Tá bom? Então quer dizer, você se alimentando, eu só deixei de falar, mas muito importante que tem muita gente quando acorda ali já no soneca, já pega o celular, já vai para Instagram, já vai para Facebook, já vai para jornal, já vai querer saber de notícia. E aí o que que seu corpo entende? Que os outros são mais importantes que você. Então é primeiro necessário cuidar da gente, sabe? E se você não vencer essas primeiras batalhas do dia, se você não brigar contra isso, você já vai ter um dia que ele já não vai começar da forma que deveria se iniciar. E aí o que que acontece? Você já vai amanhecer muito cansado, vai anoitecer muito cansado. Então, isso também, gente, economiza energia. Vá para o trabalho, sabe? Mesmo aquele trampo que você não gosta tanto, mas você pode procurar, olha, mano, esse trampo que eu não gosto tanto é o que está ajudando o meu filho, a minha filha, a minha esposa, o meu aluguel. Então, embora eu esteja querendo sair daqui, desse espaço de trabalho, eu tenho que agradecer porque ele consegue me propiciar alguma coisa, mesmo que imediata. Outra coisa muito importante se fazer pela manhã, certo? É já amanhecer com as coisas organizadas e feitas na noite do outro dia. Faça uma pequena agenda do que você vai querer fazer, as pessoas que você quer ligar, certo? Por exemplo, as contas que você quer pagar, se organiza, coloca ali no papel, porque o seu cérebro, ele já vai entender, durante a noite ele já vai até, ó, isso pode acontecer, né? Ele já está sabendo, então ele já amanhece mais objetivo, mais animado. É louco, porque tudo isso tem a ver com hip hop, sabe, gente? Tudo isso tem a ver com hip hop, porque o hip hop é mudança de comportamento, o hip hop é transformar o mundo para coisa melhor, isso é coisa melhor para nós. Então, bom dia, um fica a dica. E se faltou alguma coisa aqui, você pode escrever aí abaixo, sabe, nos comentários. Você pode trazer para a gente e acrescentar, porque isso aqui não é uma fala só minha. É um crescimento nosso, pela coletividade sempre. Beijão no coração, bom dia para nós.